Sonhei, a noite passada, que voltara a Manderley. Pareceu-me ter ficado algum tempo diante do portão de ferro, fechado a cadeado. No meu sonho, chamei o porteiro. Não obtive resposta. Espreitei com atenção por entre os varões ferrugentos e vi que a casa dele estava deserta. Pela chaminé não saía fumo algum. As janelas estavam abertas, numa atitude de infinda tristeza. Então, como acontece nos sonhos, senti-me de súbito possuidora de poderes sobrenaturais e transpus, como se fora um espírito, aquela barreira. O caminho serpenteava na minha frente, com as mesmas curvas de outrora. Contudo, à medida que nele me internava, notei alterações, mais estreito e descuidado. O caminho já não era aquele que tínhamos conhecido. A princípio, fiquei perplexa, sem nada compreender. E só quando tive de baixar a cabeça para não roçar num galho de árvore percebi o que acontecera. A natureza reconquistara os seus direitos e, pouco a pouco, na sua maneira insidiosa, invadira o caminho. A vegetação liberta triunfara. Plantas sombrias e rebeldes debruçavam-se para ele. As faias de troncos lisos e esbranquiçados, muito próximas umas das outras, entrelaçavam a ramaria, formando abóbada sobre a minha cabeça. E havia ainda outras árvores que não reconhecia. Carvalheiras atarracadas, olmos tortuosos, imersos da terra silenciosa, em conjunto com outras plantas que pareciam monstruosas e de que não tinha a menor lembrança. A ália de outrora transformara-se em simples vereda, com um empedrado oculto pela invasão de musgo e ervas daninhas. Ramos baixos embaraçavam-me a marcha. Raízes nudosas pareciam garras macabras, aqui e ali. Dispersos entre essa vegetação desordenada, reconhecia arbustos que nos tinham servido de marcos no nosso tempo, maravilhas de beleza e graça, famosos tufos azuis de hortênsias. Como nada lhes embaraçava o desenvolvimento, acelvajaram-se, tornaram-se primitivas, elevando-se às alturas incríveis, mas sem flores, a folhagem sombria e feia, como a das anônimas parasitas que lhes cresciam ao lado. E continuava, primeiro para leste, depois para o oeste, a seguir a simples vereda, que fora outrora a nossa estrada. Às vezes perdia-se, para ressurgir de novo para lá de um tronco deitado, ou para além de minúsculos pântanos criados pelas chuvas de inverno. E nunca me pareceu tão longa a distância, como se as milhas também se tivessem multiplicado, e, provavelmente, a senda conduzia a algum labirinto ermo e selvático, e não à casa que eu recordava. Apesar disso, dei de súbito com ela. O desvairado crescimento da vegetação ocultara-me até o último momento. Parei. O coração palpitava-me acelerado. Um ardor nos olhos impedia-me as lágrimas. Manderley estava ali. A nossa Manderley. Reservada e silenciosa como sempre, as suas pedras cinzentas brilhavam ao luar do meu sonho. Nas vidraças refletiam-se o terraço e a relva muito verde. O tempo não destruíra a simetria perfeita daquelas paredes, não o encanto daquele maravilhoso local, joia na palma da mão de alguém. O terraço dominava o relvado, que se estendia até ao mar. Voltando-me, pude ver a toalha prateada, muito calma sob o olhar da lua, de uma placidez de lago que o vento não perturba. Não havia ondas para encrespar aquele mar de sonho, nem nuvens a obscurecerem o pavor suave do céu. Olhei de novo para a casa. Embora permanecesse enviolada, como se a tivéssemos deixado na véspera, o jardim em volta obedecera à lei da selva, como sucedera com os arruamentos. Os aloendros elevavam-se a 15 metros de altura, enlaçados a outras plantas, em estranho conúbio com outros arbustos sem nome. Pobre ralé a arrastar-se-lhe humildemente sobre as raízes. Um lilás unira-se a uma faia e, para ligá-los ainda mais intimamente, a era maldosa, eterna inimiga da graça, enroscara-se em volta de ambos. A era começava a preponderar naquele jardim perdido.
com os longos tentáculos a avançar por cima da relva em direção à casa. Plantas invasoras, originárias de sementes muito tempo adormecidas sob as árvores, vicejavam agora, sem graça nem harmonia, junto com a era, sugeriam a forma de ruibarbos gigantescos, imersos da relva macia outrora entremeada de narcisos. Por toda a parte, urtigas, a vanguarda do exército, cobriam o terraço, espalhavam-se pelas alamedas do jardim e encostavam-se até às janelas da casa. Sentinelas descuidadas, pois as suas fileiras tinham sido rotas em muitos pontos pelas plantas loucas que exibiam ali a sua vulgaridade. Cheguei ao terraço, porque as urtigas não constituem obstáculo a quem sonha. No meu encantamento não podia deter-me. O luar tem grande influência sobre a imaginação, ainda que seja a imaginação de quem sonha. Ali queda e silenciosa juraria não ser a casa uma concha morta, mas um ser que respirava, que palpitava de vida, tal como outrora. A luz coava-se pelas vidraças, as cortinas balouçavam-se com suavidade ao relento da noite, e, na biblioteca, a porta estaria entreaberta como a deixáramos. O meu lenço sobre a mesa, ao lado do vaso, com rosas do outono. O quarto acusaria a nossa presença. Livros, o número já lido do Times, cinzeiros, um cigarro meio fumado nas cadeiras, almofadas denunciando a pressão das nossas cabeças, carvões envoltos em cinza branca, ainda mornos no fogão. E Jasper, o nosso querido Jasper, com os seus olhos profundos e grandes, estirados no tapete de cauda erguida ao ouvir os passos do seu senhor. Uma nuvem errante velou a lua, mão de sombra a cobrir um rosto. Com o desaparecer da lua, foi-se uma ilusão. As luzes das janelas apagaram-se. A casa transformou-se em concha vazia, sem alma, sem suspiros nem evocações do passado. A casa era um túmulo. Os nossos sofrimentos e receios estavam sepultos em ruínas. A ressurreição, impossível. Não me ocorreriam pensamentos amargos, quando, nas minhas noites de insônia, evocasse Manderley. Pensaria na mansão como ela fora. Recordaria o jardim das rosas no estio, os pássaros a cantarem pela manhã, o chá sob o castanheiro, o murmúrio do mar subindo até nós. Lembrar-me-ia do vale feliz e do lilás em flor. Essas coisas eram permanentes. Jamais podiam esvaiar-se. Eram memórias felizes. Resolvi tudo isto no meu sonho, enquanto a sombra velava o rosto da lua. Porque, como é comum entre os que sonham, sabia que estava a sonhar. Achava-me, na realidade, a centenas de milhas dali, em terra estranha, e acordaria dentro de poucos segundos num pequeno quarto de hotel, confortável apesar de sua falta de ambiente, e daria um suspiro e espregar-se-me-ia. Quando abrisse os olhos, ficaria admirada ao ver brilhar o sol, num céu metálico tão diferente do meigo luar do meu sonho. O dia estender-se-ia na nossa frente, longo, sem acontecimentos, mas impregnado de certa quietude, de uma tranquilidade feliz que antes não conhecêramos. Não falaríamos sobre Manderley. Não contaria o meu sonho, porque Manderley já não era nossa. Manderley já não existia.